E hoje a confusão organizada que vai ter no programa Quatro Estações é do Fofocalizando. Eu tô aqui direto do Twitter para mostrar para vocês o que que acontece no palco, o que que você assiste em casa. Antes de tudo isso que você tá vendo aqui atrás de mim acontece. Uma galera organizada trabalhando freneticamente para levar o melhor para sua casa. Não sai daí não, que o Quatro Estações está só começando. Invadindo mesmo, tá? Invadindo essa bagunça organizada. Tudo bem? Sua linda. Mara maravilha, uma maravilha. Obrigada. No Quatro Estações, mais uma vez. É, que bom. Feliz em te ver de novo. Sucesso na Baixada. Depois das férias, voltou com tudo. Parabéns, tá ótimo. Maravilha, com saudade aí do sol, do mar, da Baixada. E quando vai? Fica falando que tá com saudade, mas não vai. Ah, eu tô com meu apartamento aí em São Vicente. Enquanto isso, enquanto vou curtindo, né? É isso aí, tem que curtir. E essa bagunça toda aqui, a gente veio do Twitter agora. Que bagunça organizada. Uma bagunça gostosa, uma bagunça boa. Você vê, né? Quase eu ia ganhar no Fofo Quiz. É, não. Você não foi... Escado, Leão, aí perdi, tá vendo? Mas é dividir com o Leão sempre é somar. Sempre então, é somar. Agora quem quer dividir com o Leão um pouquinho sou eu. Tá, deixei aqui. Tudo bem, meu amor? Aqui aquele não é o beijo... sofá da Hebe mais, mas... Não, é aquele beijo gostoso, né? Que a gente ganha de você. Gostoso demais esse beijo. O Leão é terrível. Gente, você tá indo bem no jogo hoje, né? Hoje eu fui bem. Eu fui bem no jogo. Eu gosto. Mas esse robozinho aí é meio sarcástico, né? Porque eu sou tão nervoso. Que quando eu entro em jogo, eu sou tão competidor que eu fico batucando na mesinha aqui. O sonoplasta fica louco lá em cima. Eu imagino. Mas por que que você faz isso? Ó, o negócio tá aqui, ó. Na cabeça. É, mas aí você fica o corpo inteiro nervoso, né? Aí eu fico assim, eu começo a batucar. O corpo todo reage? reage. Deixa eu te contar uma coisa, a gente tem um quadro agora no programa que a gente também faz umas fofoquinhas de sexta-feira com a Judite. Ela é terrível. Isso, Judite. Ó, oh, meu bem. Judite é terrível. Isso não presta. Não presta mesmo. Fica jogando suco na apresentadora. O que que você acha disso? É um terror, né? Também acho, não se comporta em nada. Bota ela no lugar dela. Então manda um beijo pra ela. Beijo, Judite, gostosa. Bem venenosa. Uma fofa, linda. Beijo pra você, obrigada. Viu, amor? Dá um beijão. Olha lá. Eu, lógico, porque tenho... Já eu volto aqui, hein? É, posso sentar no meio dos dois e pegar vocês dois aqui? Mamita. Bem-vinda, viu? Mama, como você aguenta essa galera? Aguenta o quê? Essa galera. Mas a gente tem que conviver com todo mundo, né? Vem cá, eles são... São todos amigos, então a gente se dá bem. Então a gente tem que conviver e trabalhar, é nosso trabalho isso, né? E levando a fofoca, a informação, mas sempre de uma forma carinhosa, né? De verdade, primeiro, de verdade. Quando a gente tem que criticar, critica. Quando tem que brincar, brinca. Quando tem que falar sério, fala. Então a gente tem esse nosso lema. O que a gente tenta mostrar é a verdade da notícia. Seja ela mais triste, seja ela mais contundente, seja ela uma
uma farra, seja uma galhofa, a gente brinca sempre. Então, aqui essa mistura de emoções é que dá esse tom do nosso programa. Muito gostoso, eu adoro. A vocalizando está em sucesso total. Um dos elementos principais é esse senhor que está ao seu lado. Esse moço que está vestido de purple. Purple? O Despertinini, que é uma sapiência nesse nosso ramo, né? Bom, agora, como a mamãe falou, é a vez do Décio. Eu ia falar que o Décio é aquele assim que é o... Não diria o mais centrado, não, mas é aquele que fica assim, contorcido. Graças a Deus eu não sou mais centrado. Graças a Deus eu não sou mais centrado e nem o mais controlado. Quando eu tenho que dizer alguma coisa, eu digo. Mas eu acho que o Fofocalizando, ele está dando muito certo. Quer dizer, uma das fórmulas... Eu que já trabalhei em variedades... No jornalismo de variedade, mas também já fiz política, esporte, geral, etc. Você dá a notícia de variedades, a notícia artística, a mesma dignidade que tem a notícia. Ela vende a mesma coisa que vende a notícia política, esportiva, financeira, etc. Entende? Quando você fala da dignidade, isso é muito importante. Na verdade, vem aliado ao respeito. Exatamente. Né? É respeito acima de tudo. Antes de qualquer coisa. Quando eu comecei, eu tenho idade, mas eu não sou tão velho assim. As revistas artísticas, né, de noticiário artística, como Intervalo da Editora Abril, eu trabalhei nela, mas ela era anterior a mim, né? Eu cheguei depois. Mas as outras que vieram depois, eu tive a oportunidade de lançar, de trabalhar e de dirigir durante muitos anos. Como Tititi, como Chiques e Famosos, como... enfim, se eu ficar contigo, eu fui diretor da Contigo durante 12 anos, enfim. É muita história, né? É muita história, mas é uma delícia trabalhar aqui com essas pessoas que são minhas amigas há tantos anos. Isso é muito bom. Né? Com o Leão, com o Mara, com o Mama, com o Lívia, uma querida amiga. O Léo, que já trabalhou comigo em várias redações de jornais e revistas também, o Léo Dias. Então isso é uma delícia. Vai lá. Lívia, vem cá, meu amor. Nós temos um minuto, loira. Oi, gente. DDC, Distribuidora do Chapeta. Produtos e equipamentos de limpeza. Os melhores produtos de higiene. Equipamentos para limpeza. O melhor custo-benefício do mercado. Referência e atendimento com soluções adequadas. DDC, Distribuidora do Chapeta. Ligue 3034-3863 ou WhatsApp 99-619-1212. Com 22 anos de experiência e mais de 10 mil pacientes atendidos, a Quirón Odontologia Moderna é referência na Baixada Santista, onde você encontra todas as especialidades, equipamentos de ponta e profissionais altamente qualificados. Para você que mora em Praia Grande, Mongaguá, Itanhaém e Peruíbe e trabalha em São Paulo, Alphaville e no Grande ABC, agora você pode deixar o seu carro na garagem. A Webs cuida de tudo para você, oferecendo um sistema de fretamento mensal em ônibus executivo em diversos horários de subida e descida, de segunda a sábado. Lívia, a mais nova componente do Fofocalizando, conta pra mim essa bagunça gostosa que é aqui toda tarde. É uma bagunça organizada, né? Eu acho que eu entrei pra somar com o time, aquela coisa, o time já era bom, já tava pra jogo, aí você dá uma mexidinha no time ali, bota... Que mexidinha? Ah, bota um ali, tira um cá. O bom é que não tirou ninguém, só acrescentou. Eu acho que isso deu muito certo, o resultado tá aí, o público veio com a gente, graças a Deus nosso Ibope subiu. Muito. Isso é muito bacana, eu fico muito feliz que eu entrei para somar com os meus colegas de trabalho. E é muito prazeroso estar todos os dias entrando na casa das pessoas, né? E a gente fica aqui com as redes sociais acompanhando minuto a minuto ali o que as pessoas estão achando, curtindo os comentários. A criatividade das pessoas, gente, é sensacional. Eles ajudam a fazer o programa, eles participam com a gente, a nossa audiência é a voz do programa. Então, é muito bacana ter as redes sociais junto com a gente. Ó, vai acabar o tempo, a gente vai voltar. Nosso tempo tá acabando aqui ao vivo. Manda beijo pro Quatro Estações. Beijo, gente! Manda beijo todo mundo! Beijo!
E o programa hoje chegou ao final. Tá gostando, né? Só tá começando a semana especial com os artistas diretamente aqui do SBT, que a gente veio gravar os bastidores. Então, amanhã tem mais, quarta tem mais, quinta e sexta. Especial toda essa semana.